Participou de praticamente todas as feiras, não precisa ter dúvida de quanto a Expo Music é importante, né? Não tem como desassociar se uma marca que pretende estar no mercado, que ela não participe e esteja aqui na Expo Music. A gente nunca pode esquecer que, no fim, nós preparamos nosso produto para o consumidor final, né? Assim, ele é a nossa principal razão, ele que move toda a cadeia. Então, como é que nós vamos falar do produto sem falar do lojista, né? Esse que 365 dias por ano nos prestigia, faça chuva, faça sol, expõe o nosso produto, se interessa pro nosso produto, dá feedback pro nosso produto, então isso pra gente é um presente também. A gente tem feito um ótimo trabalho com a marca, de posicionamento, de mudança de mix, de atualização de produto, então é que tá aqui hoje recebendo os clientes, podendo mostrar, né, todo o diferencial da Michael, todos os diferenciais das políticas comerciais executadas, está sendo fantástico. Esse ano o stand da Michael está super musical, a gente vai ter a presença de vários artistas, temos vários produtos em exposição, disponíveis para degustação, então para o público vai ser uma grande oportunidade de experimentar, de conhecer melhor esses produtos e principalmente de estar no palco com os nossos artistas e ouvir os shows, os workshops que eles vão fazer aqui. Não existe sucesso de uma nota só, né? A gente precisa de todos esses componentes, que é o consumidor final, é o lojista, é o artista, e não tem como negar nosso time, né? Que esse aí também tem um agradecimento especial a ele, para levantar esse stand, estar aqui, para ter essa festa aqui. E o que a gente está muito satisfeito é que não adianta você fazer uma festa se não vem os convidados. E nós estamos vendo que hoje os convidados estão aí, está uma delícia.